en Venezuela, así les aseguro que pondrán de rodillas este régimen comunista. Este régimen fascista que no quiere el bien para la nación de Venezuela. Son unos dictadores de mierda que lo que hacen es destruir, asesinar y matar al pueblo venezolano. Los tienen pasando hambre, aguantando sacrificios, emigrando a todos los países del mundo. ¿Qué es lo que quieren ustedes como personas? Salgan de esa porquería. Hoy es el día, es el tiempo de salir de ellos. No desistan, no se desanimen, no abandonen su lucha, porque si abandonan su lucha serán esclavos de la tiranía y de la corrupción de Nicolás Maduro. Somos anônimos e estamos com ustedes Não nos rendimos. Estamos atacando a base de dados da ditadura. A luta continua. Venezuela livre, anônimos. Agora sim, os hackers estão jogando a bombas, bombas começam a chegar. Quando eu falava a você que eu comecei a investigar sobre aquele codinome Daniel, Muitos de vocês duvidaram. Pô, Fábio, não tem nada que ver, não tem nada disso, os hackers nem existem, isso aí é só armação. É, meu amigo, a princípio estava revelando nomes, estava revelando fotos, mas ontem chegou a bomba e Bolsonaro estava certo mais uma vez quando ele falava do codinome Daniel. Eu fiz uns dois vídeos falando com você que isso estava muito estranho e que certamente essa situação do Lula não querer soltar a mão do Maduro tem muita coisa ali acima de ideologia, talvez uma chantagem, talvez aquilo que o Bolsonaro falou do codinome Daniel, daquilo que Bolsonaro disse que acontecia em Cuba. Na verdade, o Bolsonaro estava simplesmente simplesmente expondo a gente um livro. Que contava de algumas verdades que aconteciam em Cuba. Então eu tentei trazer isso e colocar no meio dessa confusão toda. E ontem, <laughs> revelações bombásticas. Eles mostraram para o mundo que o número 2 do Maduro foi preso. Por que, que ele foi preso? Exatamente pelo aquilo que Bolsonaro expôs. Meu amigo, eu sou o Fábio. Se você não está inscrito no canal, inscreva-se no canal, dá o seu joinha, porque em 22 minutos nós vamos mostrar essas bombas que os hackers estão soltando sobre o Maduro e Companhia. Tomara que não parem por aí. Tomara que mais bombas venham chegar. Vai ser bom demais ver esse desgoverno Lula junto com Maduro cair. A gente tem o um tweet aí para mostrar, para resgatar, mas o, o presidente dizia o seguinte: vamos supor. Uma autoridade filmada numa cena com menores ou com pessoas do mesmo sexo ou com traficantes. E esse alguém, entre aspas, Daniel, passa a fazer chantagem ameaçando divulgar esse vídeo. Essa prática de chantagem, muito utilizada em Cuba, se encontra na página 143 do livro A Vida Secreta de Fidel, de Juan Reinaldo Sanches. E aí ele traz um print dessa página e segue. Parece que isso está sendo utilizado no Brasil, importado de Cuba pela esquerda, onde certas autoridades tomam decisões simplesmente absurdas para atender ao chantageador. Daniel, cita de novo o tal do Daniel. Quando nada tem contra o seu alvo principal, vão para cima de filhos, parentes e amigos do mesmo. Inquéritos e acusações absurdas, daí quebram sigilos, determinam buscas e apreensões, decretam prisões arbitrárias, etc. Então foi uma thread longa ali no Twitter, por volta de 10, 10 e pouco da noite, o Lacombe estava no ar lá com o programa, eu acho, com o novo programa. Gustavo, eu vi que hoje você soltou no YouTube um comentário justamente em cima disso aqui, né? Qual foi a tua percepção? O que, que você pescou também nas redes sociais quando você viu essa thread já sendo comentada? Bom, essa, esse tweet do presidente ontem abalou o sono de muita gente em Brasília, com certeza, né? Primeiramente, surgiram as especulações de quem seria esse Daniel. E rapidamente os, internet, os é, detetives da internet já chegaram à conclusão que o Daniel é o codinome usado por, de, por o José Dirceu na época de guerrilheiro e dos seus grupos terroristas, né, nos anos 60. Ele usava esse nome, é, inclusive antes dele ir para Cuba, era o nome que ele usava. Bom, aí fica no, no âmbito das especulações, né? Quem, quem é essa autoridade que o Bolsonaro se referiu ali no tweet dele? Não há nenhuma prova, tudo que nós podemos fazer é apenas especular, mas a gente pode falar o que está sendo é, reverberado ali na, nas redes sociais. Muitas pessoas falam que pode ser um membro do, do Supremo Tribunal Federal, é, mesmo porque um desses membros do STF é, repetidamente tentou. A facilitar a vida do José Dirceu. Então, obviamente, são várias uh, especulações, conjecturas, né, de quem poderia ser. Mas quando a gente começa a olhar vários pontos que estavam dispersos até então começaram a se conectar, principalmente quando você faz uma linha do tempo. Né? E principalmente agora, nesse momento que a gente consegue, que nós estamos percebendo uma interferência acima do normal, que já era anormal de autoridades supremas na, em relação ao voto impresso auditável, né, de é, ministros do STF convocando presidentes de partido, tentando mudar a formação da CCJ, tentando manipular ali as vota, a votação que inclusive teve hoje e a, a oposição perdeu por um voto que foi o voto relator. Mas sim, para não me alongar muito, né, nós temos uma ideia do que é que foi, quem é a autoridade, quem é o Daniel. Mas enquanto esse vídeo não vier à tona e não esclarecer tudo, ficamos apenas na, no âmbito das especulações. Então, aqui ele fala claramente sobre o Daniel, né? Um Daniel é um codinome, e ele fala também desse vídeo que supostamente o Bolsonaro fala que existem esses vídeos, e esse vídeo pode ir à tona. E nós claramente estamos especulando que os hackers eles podem ter acesso a esse vídeo. Tomara que tenha. Ainda não chegou acesso a esse vídeo, mas já chegamos a algumas questões sobre o Daniel. Por exemplo, acabou de sair aqui isso aqui agora e eu não quero nem ler em alto, eu quero que você leia por você mesmo algumas coisas que estão dizendo aqui. Bomba. Grupo de hackers anônimos invadiram o sistema judicial venezuelano e vazaram que o cabelo foi preso por Pedro o processo número, eles botaram o número do processo, botaram a data, botaram tudo que estava ali. E em espanhol, nós temos aqui o, o documento. O documento está ali que foi vazado pelos hackers. Ou seja, os hackers não tiveram ainda acesso a vídeos, mas já tiveram acesso a documentos que comprovam que o número 2 do Maduro. Está envolvido com aquilo que nós já suspeitávamos. Nós suspeitávamos que essa gente está envolvida com coisas muito sérias, e aqui agora está comprovado comprovado porque eles conseguiram vazar. Urgente, fala o nome do cabelo, estuvo preso, estava preso por Pedro, e o mesmo foi representado no tribunal em 1982 o tipo de delito. Ele seduziu os pequenos, o número do caso está aqui, e eu não quero falar o nome dessas coisas, que você sabe o que acontece quando a gente fala o nome dessas coisas. Mas está aqui sendo revelado. Então as coisas começam a esquentar. Nós precisamos que revele mais. Na verdade, o grupo anônimos já conseguiu derrubar várias páginas, já conseguiu derrubar o um telefone do próprio Maduro. Ele mandou esse recado aqui, eu estava vendo hoje. Nicolás Maduro, presidente. Olha isso, pessoal. Olha isso, Nicolás Maduro. Aí tá aí. E tem mais um vídeo que eu vou fazer mais à frente, talvez amanhã, sobre o quê? Sobre Durante a fala do Maduro, ele mostra. Aquele um vídeo que eu mostrei para você, que o Maduro ele fala do WhatsApp, que ele desliga o WhatsApp. O Maduro, naquele momento, ele mostra um número. E um desses números, ele mostra algo muito, mas muito grave. Muito grave. Estamos falando de coisas gravíssimas, que eu vou revelar mais nos próximos, no próximo vídeo, para não ficar muito. Alongado aqui esse vídeo aqui nosso, que nós temos que esclarecer isso tudo em 22 minutos. Então o que acontece? A situação do Maduro está cada vez pior, a situação do Lula está cada vez pior, o Lula não sei quanto tempo mais ele consegue segurar a mão do Maduro, porque os hackers podem começar a espalhar esses documentos e mesmo vídeo se eles encontrarem antes mesmo do Maduro. Ou seja, muitas pessoas acreditam que Maduro vai acabar virando. Esquema de arquivo, a situação tá muito séria, mas desse meio de gente, cara, não tem lealdade. O negócio é feio, o negócio é perigoso. Os Estados Unidos, ontem à tarde, eles não somente falaram que a situação está complexa, mas eles abertamente disseram que o Maduro perdeu as eleições. Olha só esse vídeo aqui, é a secretária de imprensa do Biden. E ela falou abertamente que o Maduro perdeu. Olha isso. É um momento crítico para a democracia do nosso hemisfério, muito crítico. Eles publicaram, aqui está muito forte, pessoal, porque o que ela está dizendo é o seguinte: que a oposição, a, a Corina Machado junto com Gonzales, eles Conseguiram mostrar 80% do voto impresso. Você tem a máquina é, que você vota, ela imprime o resultado, e, como uma jogada estratégica, a Corina fez com que todos esses resultados, de 80% das zonas fossem recolhidos pelos seus mesários, seus inspetores, seus fiscais. E esses documentos, que são provas de que eles ganharam, foram distribuídos para as mídias. No mundo inteiro. Então, mesmo o Baida não tem mais o que falar. Os documentos estão ali, comprovam. Porque você fala, Fábio, são só 80%, está faltando 20%. E, mas os 20% que estão faltando, ainda que 100% desses votos fossem para Maduro, ele não conseguiria ganhar. Porque a margem está muito elevada. Então, eles falam aqui que através do voto impresso, Conseguiram confirmar que o Maduro perdeu. Olha. Which that então, com esses documentos, com esses votos impressos, conseguiu provar que Gonzalez recebeu a maioria dos votos independent uma margem gigantesca ou seja ganhou de uma forma esmagadora também nós tínhamos as pesquisas durante a pesquisa de boca de urna tivemos os é, inspetores Independentes todos colaborando então a vontade do povo tem que ser respeitada. É isso que eles falaram. E a vontade do povo tem que ser respeitada. Então aqui você vê mais uma pressão sobre o Lula, porque os Estados Unidos, globalistas, eles estão de acordo com a Globo, a Globo está de acordo com eles. Então nesse momento a Globo começa agora a puxar é, a situação do Lula. Começa a ficar cada vez mais complicado. Ele está numa situação delicada, sim, Como é que é? A própria Globo dizendo que Lula está numa deli uma, uma situação delicada, sim. O, a Globo dizendo isso. A Globo dizendo que Lula está em uma situação delicada. Pessoal, imagina quando os anônimos revelarem vídeos. Se eles encontrarem, obviamente. Torço para que eles encontrem esse vídeo e a gente venha mostrar esse vídeo em todos os lados. Ah, meu amigo, vamos lá. Olha o que a Globo está falando do Lula. Lula, ele ele está numa situação delicada, sim. O próprio Valdo coloca que ele relatou isso para nosso Valdo Cruz, que está numa situação delicada e complicada com a situação da Venezuela. Ele relatou isso para interlocutores mais próximos. E nesse momento, todo o esforço do presidente Lula e o Bausa coloca muito bem, é real. Ele não, tá, ele está fugindo de uma conversa. Um telefonema é, com o Maduro, só ele e o Maduro, porque isso representaria um grande desgaste para ele aqui no Brasil. Então a situação é tão delicada que ele está se escudando é, com outros países, o México e a Colômbia. Então, é Lopes Obrador e o Petro da Colômbia. então pra... A situação é tão delicada tão delicada. Olha a Globo falando do Lula. Olha isso, pessoal. Fazer essa conversa com o Maduro. Vamos esperar amanhã. Mas tudo indica que vai ser. É isso mesmo. Mais uma vez uma cobrança. Ó, tem que mostrar as atas. E é isso que o, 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 o Maduro quer. É ganhar tempo empurrando com a barriga e falar ah, não, mas teve é, um ataque cibernético. Ah, mas já está na justiça. Mas a justiça ele controla. Porque a fala, volta a falar, a fala original do Lula, quando ele fala de improviso, e que é o que ele de fato é, pensa e coloca, é que tinha que, estava tudo normal na Venezuela, que tinha que recorrer à justiça. Mas a que justiça, se você, a gente está falando de ditadura? Essa é a grande questão. E a gente está vendo agora o Maduro subindo o tom. O Maduro ameaçando o Edmundo Gonzales. Que foi é, o opositor dele, a se não comparecer à, à corte, a Suprema Corte lá é, da Venezuela, que é chavista, que é governista, se ele não comparecer, ele vai sofrer consequências. Olha o tipo de ameaça. Então, olha a ousadia do ditador. Então, independentemente dessa coisa de ficar empurrando com a barriga e deixando o Brasil cada vez, o governo Lula, no caso, numa situação cada vez mais é, é, delicada, porque o Brasil. Ele repete a terceira vez, deixando o Lula cada vez mais uma situação delicada. Terceira vez, vamos lá. É, foi avalista do Acordo de Barbados. O Brasil é, avalizou a eleição transparente, transparência, eleições limpas e é tudo que a gente viu antes, durante, depois, vai na contramão do que o Brasil assinou. Então o Brasil, até mais do que a Colômbia e mais do que o México, tem autoridade para dizer, olha, mas vem cá, o que é está que acontecendo? Ou seja, endurecer o tom, inclusive do presidente Lula. Não dá para ficar ameaçando opositores, não dá para ficar perseguindo, não dá para ficar prendendo. Esse tipo de discurso o presidente Lula poderia fazer e seria muito bem-vindo. Pessoal, o que você entende aqui? É o seguinte, vou explicar para você uma coisa. A Globo está indo para cima do Lula, fato. Eles estão arrebentando com o Lula. Mas se você repara, a Globo está indo para cima do Lula para ajudá-lo. A Globo está vendo que o Lula tá se arrebentando. Então, para salvar o Lula, a Globo está batendo nele. É tipo uma mãe que bate no filho para salvá-lo. A Globo está sendo uma mãe para o Lula. Ela está batendo no Lula não para destruí-lo, mas para salvá-lo. A Globo está tentando passar pano. Está tentando trazer o Lula. O que a Globo quer é que o Lula mude e aí eles digam: olha, o Lula. Esse sim é o democrata, esse sim é o cara. É isso que a Globo quer fazer. Então não se engane com a Globo. Não pense você que a Globo está querendo destruir o Lula. Tomara que chegue o dia que eles queiram destruir o Lula. Esse dia pode chegar. Eles podem se romper de uma vez, isso é possível. Mas no momento, não é uma briga de destruição. É uma briga de amor. É uma briga de pai e filho. É uma, amiga do, uma briga do painho deles. É uma briga para aumentar o PIX. É isso que eles estão fazendo. Eles estão tentando pressionar o Lula para que o Lula não caia nessa armadilha comunista que ele está se colocando. Porque o mundo todo vai largar da mão do Lula o mundo todo e a população. Aquelas pessoas que foram enganadas, que escreveram a cartinha da democracia, essa galera toda vai soltar na mão do Lula. E o Lula vai se arrebentar as eleições de 2024, isso será usado contra o Lula e, e os seus aliados. As eleições de 2026 será usado também. Ou seja, o Lula vai ser arrebentado. Então ele precisa, a Globo precisa salvar o Lula. É isso que a Globo está fazendo. A Globo bate no Lula para salvá-lo. A intenção é salvar o Lula. E aqui, pessoal, eu mostrei na nossa live de ontem à noite, uma live surpresa, algo que a gente precisa mostrar mais a vocês, né? Mais a vocês. No caso, eu mostrei para vocês o Papa da Igreja Católica tendo uma visão mais de esquerda, agora nós temos o Arcebispo tendo uma visão mais correta, uma visão 100%. Então a gente tem que entender que um dos maiores alicerces da liberdade é a Igreja. Nós não podemos nunca atacar a igreja. Nós às vezes podemos discordar com uma liderança, podemos discordar com um pastor, podemos discordar com um bispo, mas a igreja é aquilo que mantém a nossa liberdade, que mantém a democracia, que mantém esse mundo ainda em pé. Porque quem é que vai brigar com esse mundo se não os cristãos, né? Então olha só o que ele falou aqui que é forte. Acaso no es el momento, de una vez por todas, de entender que el único y verdadero protagonista de la democracia es el pueblo y que nadie es dueño de ella? Ahí o bispo fala que no es hora de entender que o único protagonista de la democracia es el povo. Y ahí o povo, e povo va a loucura, o povo levanta a bandeira, a igreja lotada, né? Nadie es dueña de la democracia, ni los del gobierno. Nada, nadie es dueño de la democracia, nem o governo, nem a ni el gobierno, ni la oposición. de la oposición. Somos colaboradores y servidores de la PISMA. No es el momento, no es el momento de que en vez de inventar falsos positivos, Não é o um momento que, em vez de inventar falso positivos, ou seja, inventar as coisas que o Maduro está inventando, né? E promover persecuções que ponem em vilo a vida e futuro de los homens. E promover perseguição aos jovens. Nos comprometamos a construir juntos com eles o futuro. Devemos nos comprometer a construir com os jovens. O que anelamos. Não é o momento. De pensar en la refundación de Venezuela. ¿Por qué no se persiguen a los irregulares que invaden nuestros campos? ¿Por qué no se persiguen los irregulares que invaden los campos? ¿Por qué no se persigue? ¿Por no se persigue a los mafiosos que... ¿Por qué no se persiguen los mafiosos? avisam a tantos adolescentes, homens e mulheres. Que avisam, que buscam, né, que tentam. Em outras palavras, por que, que o Maduro ele está perseguindo jovens por manifestação, etc e tal? Vai perseguir os mafiosos, vai perseguir os bandidos. E eu concordo 100% com o bispo, Tá de parabéns. Parabéns. Um bispo com coragem foi e enfrentou o Maduro. Por que aquilo ali na Venezuela? E o Maduro está cagando de medo. Essa é a grande verdade. Agora, eu respondo para o Bispo. Bispo, ele não está indo atrás dos dos, dos, dos mafiosos, dos contrabandistas, dos, dos desse pessoal da, da, da droga, porque ele faz parte do cartel da droga. O Maduro e o seu amigo Pedro, que foi agora demonstrado, comprovado pelos anônimos, que estão envolvidos nesse, nessa, nesse ringue, de, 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 de jovens, eles estão envolvidos, tomara que saiam os vídeos, eles são o chefe disso aí tudo, eles são os que organizam isso, por isso que é assim, tá bom? Então Deus abençoe a todos vocês, tenha um dia maravilhoso, vejo vocês no próximo vídeo, tá bom? Tchau, tchau, galera, não esqueça de dar o joinha, Se tiver mais notícias sobre Anônimos e os hackers, eu vou trazer para você, tá bom? Tchau, tchau, te vejo no próximo vídeo.